Aqui fala o Felipe. Tô fazendo um vídeo de Star Wars Battlefront com minha mãe. Oi, galera, mãe do Felipe. Que a gente vai jogar na sede da Soryosub em Batalha de Navezinha. Aí, pronto. E ó, só tem nave feia, então eu vou ser rebelde. Aí já tem nave bonita, tá vendo? Porque esse é o Wig. Ataque os teus portos de tropas inimigas, lado que eliminar mais naves vence. A gente vai andar de nave agora de. Aqui chegamos, estamos chegando. Certo, aqui vamos nós! Certo, aqui vamos nós! É. Legal, legal, legal. Manobras invasivas! Batei! Nossa, a manobra invasiva pra cima é melhor. Droga! Escudo! Ah, tô perdendo. Nossa, a galerinha tá focando em mim. Eu vou nessa Wig agora. Inimigo se aproximando. É ruim, não dá pra ver onde tá indo, Fê, se tu estiver indo pra baixo. Agora vem do papá. Se eu passo do lado dele, eu tenho que travar alguma mira. Tá, vai se dizendo. Item de herói. Hã? Ai, meu Deus, é aquela nave lá. É uma nave lá dos amiguinhos, lembra do filme? É essa nave aqui. Você que tá com ela? Aham. Você que trocou, não? Não, ela que veio aqui. Será que dá pra pegar, tipo, a nave gigantona do Darth Vader? Será? Será? Seria muito legal. A galera é muito rápida. São menores, né? Na hora que você tá, parece ser pesado. Droga, era pra ir pro... É Millennium Falcon. Agora eu quero mudar, Ah, não dá pra mudar, legal. Legal, não dá pra mudar. Defesas aéreas imperiais estão entrando em nosso alcance. Aqui é Vermelho 9, né? Vermelho 1. Esse barulho é muito chato. Eu tenho que travar a mira. Trava. Esse é o vermelho. Esse é o azul. Eu sou o azul. Aê! Matei. Esse carinha vai explodir. Joga! Você não vai pra baixo. Aqui que tem um poderzinho, ó. Esse é tempo de recarga. Tem esse poderzinho, ó. Inicia o tempo de recarga, então. Aqui, aqui, poder. Agora é poder. Não dá pra pegar poder, já aprendi isso.